A geleira de Alet é a maior dos Alpes suíços. Após caminhar por horas na montanha, o glaciologista Matthias Huss faz medições para a rede de monitoramento de geleiras, a chamada GLAMOS, um dispositivo científico que documenta o encolhimento de superfícies geladas no país devido ao aquecimento global. Mais un glacier comme un thermomètre très très grand qui visualise. A geleira é como um termômetro muito, muito grande que visualiza as mudanças climáticas. Não é como o tempo, que pode ser um dia mais quente, outro mais frio. A geleira observa como o clima está mudando em longo prazo. Il regarde comment le climat change à long terme. O impacto das mudanças climáticas em Alet é preocupante. Na última década, a geleira perdeu 1,5 metros de espessura a cada ano. O colosso, que contém 20% do volume total de gelo das 1.800 geleiras suíças, viu 1 km³ derreter no período. Na última década, os cientistas da GLAMOS monitoram cerca de 20 geleiras suíças a cada ano e observaram que a frequência de perda extrema de gelo aumentou dramaticamente. Um desses anos foi 2011. O seguinte foi 2015, e em seguida 2017, 2018 e 2019, todos batendo recordes de perda de gelo. O aquecimento global está progredindo tão rápido que várias pequenas geleiras já desapareceram, como a Pitsol. A dernière année était vraiment extrême en termes de fonte. On n'avait jamais. Os últimos 10 anos foram realmente fortes em termos de derretimento. Nunca, desde que medimos, e mesmo em longo prazo, tivemos um derretimento tão rápido. Somente na última década perdemos cerca de 20% do gelo na Suíça. É muito e é fácil calcular que, se continuar nesse ritmo, podemos perder todas as geleiras da Suíça até o final do século. On pourra vraiment perdre tous les glaciers en Suisse vers la fin de ce siècle. Embora 2020 não tenha sido um período de extremos, as geleiras suíças perderam 2% de seu volume total e este ano a tendência negativa pode continuar, apesar de fortes nevascas e um inverno relativamente frio. É deprimente para mim, como pessoa, como apaixonado pela montanha. Mas é interessante pela ótica do pesquisador, porque nos períodos em que há mudanças rápidas, há algo para ver, compreender. Para nós, esse rápido retrocesso das geleiras é curioso. Huss espera que medições científicas sobre o estado das geleiras possam levar a ações concretas. Embora haja cada vez mais planos de ação, ele insiste que o que realmente vale é transformar as ideias em realidade para garantir a preservação do gelo.